sério, eu tô cheio, meu Deus do céu, eu não consigo, não para, consigo. Mas até a Aline achou que é verdade. Por quê? Não sei por que vocês me conhecem, achar que é verdade, então vocês não me conhecem. A gente não te conhece, amigo, a gente tá te conhecendo. Vocês não me conhecem. A gente conhece aqui. Vocês me conhecem. Eu brincando um negócio marmelado e vocês acreditam. Amigo, a gente te conhece aqui, da onde a gente conhece? O Gui, meu amigo, me ajudou, ia falar, Gui, tá de marmelada. Se fosse marmelada, ele ia botar pra eu ganhar, eu e a menina, que ele é muito amigo de Marina. Mas da onde a gente conhece? A gente conhece agora, sim, então vocês me conhecem há uma semana e sabe que eu brinco. Lógico que eu não tava, a gente falando a verdade. Mas a gente não pode se confundir, a gente não pode achar? Amigo, amigo, você tá brigando. Ó, você tá brigando à toa. Eu tô triste agora, você tá brigando comigo. Poxa. Você vai... Amigo, eu não tô brigando não com é ninguém. Não, você perguntou a minha opinião. Eu não tô brigando. Aí eu fui de minha opinião, agora a gente achou que é verdade. Eu até falei, nossa, tipo, eles estavam comentando. Você queria que eu mentisse? Realmente, eles, foi feio. Eles são muito ignorantes. Eles são muito ignorantes. Mas, amiga, a pessoa... Sabe por quê? Quem não tá sabendo perder são eles. Eles estão com raiva porque eles não ganharam. Esse não, é o problema. Amigo, todo mundo tem direito de achar que você tava falando sério, que você falou muito sério. Gente, eu tava brincando o tempo todo. Mas ninguém tem obrigação de acertar que você tava brincando, amigo. A gente te conhece há uma semana. O que você falou de uma vez? Sim, você foi. A gente tá te conhecendo agora. Foi, ninguém falou, te conhece parecia que era fora verdade. Daqui. Eu não te conhecia fora daqui. Você conhecia ele fora não. daqui? Não. A gente pode ser ignorante, mas eu também pensei que era verdade. Eu falei, nossa, a situação, né, tipo, feia de reclamar, tipo assim, não precisava. Quando eles estavam comentando, eu falei minha opinião. Só que, tipo assim, agora você tá falando que é brincadeira, então as pessoas têm que começar a sempre perguntar assim pra você, ó. Rico, você tá brincando não, ou tá falando a verdade? Não, porque se eu for brigar, eu vou pra cima e vou brigar. Eu tava rindo o tempo todo. Não tava. Eu tava assim. Não tava, você tava sério? E até quando acabou, fui brincar de novo com a eles. A hora que você peguei falou, o microfone, você falou sério. Peguei o microfone do Gui no final, empurrei amigo, o Gui. Amigo, você falou sério na hora, no momento. O Gui no final. Sabe como você fez? Não, isso não é brincadeira. Foi, mas não foi zoando. Isso é marmelada, lógico que foi zoando, gente. Você tava séria, eu expressão falar, séria. Se eu fosse falar sério, eu não ia falar marmelada. Nem falei assim, marmelada é um nome engraçado, marmelada. Amigo, eu, então eu tava muda, até porque não foi engraçado. Não, eu não vou mudar o meu jeito pra agradar ninguém. Você é muito grosso, Rico. Não, não dá, grosso. Às vezes a gente tenta conversar não com você, grosso, você tá vou, querendo eu caçar. Não é não causar cair. Não, meu amor, só não vou mudar. Não vou cair. Oxe, eu não quero que você caia em nada. Eu tô conversando com você e você já tá paqui, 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 paqui. Não dá pra mim, não me desce. Também não me desce. Tão ótimo. Identificação já, de cara. Perfeito, assim, ó. Tuf. Jesus, como vai caber as minhas coisas nesta gaveta? Vem cá. Faz como com as roupas sujas. Lava onde? Calcinha, sutiã, tipo roupa íntima. Uhum. Roupa, qualquer roupa íntima. E roupa de academia. Lá atrás, você já viu onde é lá atrás? Ah, onde a gente tava fazendo, ensaiando. Isso. Lá você pendura, mas você viu que tem bastante roupa pendurada, né? Aham. Uhum.